Here's to the good days. Here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, yeah. Or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, gente. E hoje, esse vídeo vai ser o nosso final de semana, gente, foi maravilhoso. Também fiz uma jantinha super gostosa, fiz filé de tilápia, peixinho bem gostoso, mostrei tudo pra vocês nesse vídeo. Também fizemos churrasco na casa dos meus pais, passeamos bastante com as meninas e espero que vocês gostem muito. Também tem compras de açougue, tá bom? Fiz comprinhas pra semana, né, de açougue. Espero que vocês gostem muito do vídeo de hoje. Já peço pra você deixar o seu like, tá? Pra ajudar na divulgação do canal, se inscrever também aqui embaixo. Venha fazer parte, né, da nossa família, seja muito bem-vindo ou bem-vinda aqui no meu canal. E hoje também, gente, eu quero indicar pra vocês o canal da Rita, tá? Diário da Rita. Ela, gente, é casada, ela tem duas cachorrinhas lindas e ela mora, gente, no andar de cima da casa da sogra dela. Eu vou deixar passando algumas fotinhas aqui, tá? Do lar dela. E eu quero convidar vocês, ela começou há pouquíssimo tempo com o canal e ela, gente, grava vídeos de dona de casa, né? Trazendo motivação, trazendo inspiração, né? Pra todas nós. Cuidar do nosso lar, né? Com muito amor, com muito carinho. Ela traz vídeos, né? De faxina, organização, de passeios, tem de tudo, gente. E o sonho dela, né, é crescer aqui na plataforma, conseguir, né, atingir seus primeiros 1000 inscritos, conseguir monetizar seu canal, pra ela, né, poder sim realizar o maior sonho, né, da vida dela, que é, gente, construir, né, a sua casa própria. E eu queria contar com a ajuda de todas vocês aí que tá assistindo o meu vídeo hoje, pra ir lá no cantinho da Rita, tá, gente? Eu vou deixar o link dela na descrição do vídeo. Aí, assim que terminar o meu vídeo por aqui, vocês vão lá deixar o seu carinho, se inscrever no canal dela, deixar um hashtag Vim pela Mayara Cândido, que eu vou ficar imensamente grata e muito feliz com vocês. E eu tenho certeza, gente, que a Rita também vai ficar feliz em receber vocês por lá, tá bom? Então é isso, bora lá pra esse vídeo comigo e tem muita coisa boa pra me mostrar pra vocês nesse vídeo de hoje. Então bora lá! Ah, e lembrando vocês também, gente, tenho recebido maravilhoso lá da Pingo de Gente que chegou pra Sofia e eu quero compartilhar com vocês também hoje aqui nesse vídeo, tá bom? Então bora lá! Gente, o marido chegou já do açougue, trouxe aqui as carnes pra gente. Separei aqui também algumas coisinhas pra minha mãe de mesa posta, que ela e a Maria Clara fizeram lá essa semana, e ela não tem muita coisa, então eu vou levar algumas coisinhas, né, do que eu tenho a mais aqui em casa, vou levar pra ela tá fazendo mesinha posta lá pra ela e pro meu pai. E, gente, vou mostrar aqui pra vocês rapidinho aqui o que eu trouxe de açougue, porque eu quero guardar, e já tá tudo embaladinho, então eu vou tirar aqui agora da sacola e vou mostrar tudinho pra vocês, tá bom? Gente, olha só. O marido pegou lá pra gente pra semana, ele pegou 0,5 kg de linguiça, 0,5 kg de carne moída, olha só que lindas essas carnes, né, gente? Fresquinhas. 0,5 kg de lombinho de porco, que a gente ama aqui em casa também. Pegou também carninha de panela,
Só não sei qual que é essa carninha aqui, gente. Mas olha só que linda, vermelhinha. Pegou também meio quilo de bife pra gente. Também não sei qual foi o bife que ele pegou, mas eu deixo passando aí na telinha pra vocês, tá bom? E pro nosso churrasco, nós estamos indo lá pra fazenda agora, né? Buscar a Maria Clara e a gente vai fazer um churrasquinho por lá. Vou gravar pra vocês. Aí ele trouxe 1 quilo de carne, né, pra assar. É, linguiçinha e pão de alho, tá? Então, esses daqui a gente vai levar já lá pra casa da minha mãe. E esses daqui eu vou guardar, gente, que é pra minha semana aqui em casa, tá? E aqui tem mais carnes, só que esse daqui é mistura pra minha mãe também, gente, ó. Ela pediu pra gente comprar carne pra ela. Então, a gente pegou lá no açougue. A gente não, né? O marido foi no açougue e ele trouxe. Nós vamos levar tudinho agora lá pra casa dela. Então, foi isso, gente. Vou gravar o caminho pra vocês, vou gravar nosso churrasquinho lá. Tá bom? Espero que vocês gostem muito desse vlog de hoje. E também vou levar as coisinhas pra ela. Ela vai ficar muito feliz. Gente, a casinha tá toda arrumadinha. O Theo tá aqui, ó, brincando. A sozinha já tomou banho. Dá um oi aí, Sophie. O marido também. Dá um oi, amor. Oi. Tá com vergonha, é? Tô com vergonha. Gente, ele quase não aparece nos vídeos porque ele tem vergonha, tá? É por isso. Oi, amor. E a Maria Clara tá morrendo de saudade, gente, do Theo. Mas a gente não vai levar ele hoje, a gente vai deixar ele aqui descansando, porque ele tomou banhinho ontem. E a gente também não vai ficar muito lá, a gente só vai almoçar e depois vai voltar para casa. Então ele vai ficar em casa hoje, né, Sophie? Eu queria levar ele, mas pensa, gente, na bagunça que ele faz lá. E lá, ele se suja tudo, porque daí ele quer ir lá andar, né, com as crianças, quer ir lá perto das vacas, e eu tenho medo dele pegar alguma coisa, gente. Eu tenho, nossa, morro de medo. Semana passada a gente foi, né, pousou lá, e depois chegou em casa, ele começou a se coçar, e eu já tava com medo já dele ter pego alguma coisa. Ele também não passou muito bem na segunda e na terça. Aí eu fiquei com muito medo. Daí eu falei, ah, agora eu vou deixar ele em casa. Só quando a gente for pra passear e ficar bastante. Então é isso. E aí a gente vai voltar logo, porque Maria Clara tá morrendo de saudade dele. Aí depois eu mostro pra vocês. Mas daí ele vai ficar aqui em casa, ele fica dormindo o dia inteiro no sofá, gente. Aí deixa aguinha, ração, tudo bonitinho pra ele. E ele fica tranquilinho aqui. Ele tá brincando aí. Menino sem vergonha, Theo, cadê o Teodor? Vamos buscar a Maria? Ontem à noite ele saiu passear com a gente de carro. Pensa, ele ama a gente passear. Ele ama, ama, ama. Né, Theo? Vem aqui falar oi pras meninas. Vem aqui, vem. Ele fala assim, fala uau. Lá da fazenda. E a Sossô tá ali atrás. Gente, trouxemos o Theo, não teve jeito. Ficamos com dó na carinha dele na hora que tava saindo lá de casa. Aí ele tá aqui atrás. E ele tá indo, tá todo faceiro, tá? Tá deitadinho aqui. E a Maria vai ficar super feliz, porque eu falei pra ela, né, que a gente não ia levar ele hoje. A gente ia deixar ele lá em casa. E aí agora a gente vai chegar lá e vai fazer surpresa pra ela. Ela vai ficar toda feliz. Ontem a gente tava se falando por vídeo e pensa que ela chorou de ver ele. Porque ela fala, né? Chama ele no vídeo, né? E ele escuta e fica doido. Ele fica até tremendo, gente. Tanta saudade que ele tava dela. Aí a gente, né, achou pecadinho deixar ele lá em casa. Aí acabamos, trazendo ele. Aí o marido tá aqui, ó, dirigindo. A Sussu tá aqui atrás. Dá um oi, filha. Tá dormindo, Tá nada. acordou? Tá ali na cadeirinha.
E eu vou virar aqui a câmera para mostrar para vocês o Theo deitadinho aqui, gente. Olha só, gente, o caminho que eu sempre gravo para vocês, né? Eu acho tão linda essas árvores. Nossa, eu acho maravilhosa. E essa graminha aqui, ó. Olha só, gente, que coisa mais linda. E aqui, ó, é a usina São Manuel. É a usina, né, que faz parte da nossa cidade, a usina açucareira. Olha só, gente, ela é enorme. E ela é a maior usina aqui, né, da região. Muito linda. Que produz aí o nosso açúcar e o nosso etanol, né, gente? Oi. Aqui é a entrada, ó, gente, da usina. Gente, olha só o que é caminhão. Já começou a safra, né? Já começou a funcionar. E olha só o que é caminhão, gente. Com a cana. Que top, né? E tem muitos trabalhadores, né? Muitos trabalhadores aí nessa usina. Nossa, é, nem sei quantos trabalhadores tem nessa usina, né, amor? É muito. E hoje é domingo, né? E eles aqui fazendo seu trabalho aí. Olha o hipótese aí também. Olha lá. Aí aqui tem uma rotatorinha, gente, ó. Que a gente faz aqui, ó, pra poder ir lá pra fazenda. E ainda bem que a gente nem mandou lavar o carro, porque a gente já sabia, né, que ia voltar pra buscar a Maria Clara. E o carro, gente, tá dando medo de olhar pra ele. Tá muito sujo. Mas daí depois, durante a semana, a gente lava. Gente, estamos chegando lá na fazenda. Daí, ó, o marido colocou a Sossô aqui com ele no volante. E ela tá toda. Legal, Sofia, dirigir? Sério? Que legal, mãe. Tira o pepejão, tira. A chupeta fica feia, já falei pra você. Você é uma moça linda. Então dirige, ó, olha pra frente. Não, tira a chupeta. Tá com o vestido, gente, ó, traz pra frente. Aí, mocinha linda. Eu tô com vontade de comer esse bolo. Você tá com vontade? Ai, eu tô levando, gente, o bolo que eu fiz ontem. Eu tô levando lá na minha mãe. Vamos tirar o laço, eu tava linda. Tá linda de laço, princesa. Ó, joga os cabelos, então, vai. Que jeito joga os cabelos? Não dá pra ficar... Oh! Vamos ver. Quem? O Kiko? O gato? Quem que faz que molha com guspe e passa? Não, porca, para. Ó, sentado e olha. Ai, frente, criança. Estamos chegando. Olha o Theo já se levantou já. Estamos quase chegando na casa da vovó. Cadê a Maria? Chegamos. Ela tá ligando o celular pra gravar, gente. A Sofia. Chegamos. Olha lá, elas estão gravando lá pro canal da vovó. Ai, ela viu o Theo. Deita lá, Theo. Esconda. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. Olha o Theo. Gente, olha aqui o Theo. A felicidade do garoto.
Have you felt like you were out of breath when you saw her in the dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs. Olha lá, gente, a vovó, esperando. Ai, que gostoso. E ela, olha lá, a felicidade dela. E olha essa menina com o cachorro dela, gente. Depois de uma semana longe, a alegria dele. Olha isso. Maricotinha, mãe da mamãe, saudade. Você, meu bebê, estava com saudade do Theo? Tava, filha. Nossa, ele tá muito pesado. Tá, e ele tá cheiroso, né? Ai, olha lá, dona bonita, olha lá, ó. Oi, mãe. Oi. Oi, pai. Tudo bem? Tá mais ou menos? Gente, como tá pesado, né? Tá pesado, Maria. Levou na vida sentado, deitado. Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. T-shirts, so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile. Then you've been in love. That's how you know you've been in love. I'm thinking of you, I'm thinking of you.
will be right here with me. I'm thinking of you. Tava tratando aqui as vaquinhas, gente. Penso que as vaquinhas acostumou com ela. Olha lá, minha fazendeira. Olha lá, minha princesa. Minha fazendeira de milhões. Ela vai colocar água aqui agora. Olha o baio, gente. Coisa mais linda do mundo. Eu falo que esses bichinhos aqui são a atração aqui da fazenda, né? Porque é muito lindo, gente do céu. Olha lá. Olha só que amor, gente. Vai, filha. E elas gostam, gente, de comer abacate, pensa. A Maria saiu correndo. Ai, que coisa mais rica do mundo. Já encheu ali a água delas. E esse lugar é maravilhoso, né? Nossa, que tranquilidade. Meu Deus do céu. A Sofia foi lá pra dentro com a vovó. Vem, Ramon. Ah, não, é Marrom. E a gente tava aqui, ó. O marido tá com o balde aqui. A gente tava dando abacate pra eles. Pensa que eles gostam, gente. E cai todo dia o abacate, fica molinho. Aí o marido tira os caroços, ó, e dá o abacatinho pra eles. Essa daqui, ó, é a mais brava. Mas é linda, é perfeita. Ai, tão muito linda! Olha que brava. Não pode pegar no chifre dela, né? Tô fazendo carinho, ó. Ela quer dar um beijo, né? Ah, ela tá com... Vai, dá um beijo. Vem, dá um beijo. Ai, que linda! Pra dar um bicho, não uma lambida. Coisa linda. Essa daqui é maravilhosa. A pretinha. Cadê a linda? Cadê a menina linda? Cadê a menina linda? Passa a mãozinha nela, Maria. Bem devagarzinho vai levando a mão, Má. Ela vai, ó. Aí, ó. Deixa ela encostar na tua mão. Não. Ela encosta, Má. A outra, com a bunda na cerca. Aí. Gostei. Gostei. Deixa ela encostar na tua mão, ela só vai encostar na tua mão. Ai, gente, que coisa rica. Essa daqui tá brava, não vou nem me atrever. Estica a mão, ela vai ficar perto. Aqui, ó. Ó, ela tá bravona, ó. Não tá. O marido tá brincando com ela. Passa a mão normal dela. Someone pulls an easy trigger, puts another to the ground in disbelief. I pull into your driveway, it's a Saturday night. Donas, comecei aqui a fazer uma jantinha, tá? Vou fazer um arroz, um feijãozinho, bem caseirinho, tá bom? Vou gravar pra vocês, gente. Faz tempo, né, que eu não faço vídeo cozinhando. Queria fazer um almoço bem especial, mas eu vou me programar direitinho pra fazer um pra vocês essa semana, tá bom? Com direito até a sobremesa, tá, gente? Mas agora vai ser uma jantinha mesmo super simples, só pra vocês acompanharem mesmo aqui a minha noite. É, vou fazer um arrozinho, um feijãozinho, vou fritar um peixinho
E talvez uma batata frita também, tá, gente? Sei que não combina batata frita com peixe, mas a gente gosta pra acompanhar. E também uma saladinha, tá? Vou fazendo aqui. Primeiro eu vou fritar aqui o bacon, gente, pra fazer o feijão, tá? Vou fazer aqui. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax. All your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you? Wanna see you smile. Where's that happy girl that I know with a heart on fire? I'll do anything to make it fine, but I can tell that you have something on your mind right now. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax. All your problems will fade. If you're ready for a good time, count on. Your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. We are all about the good vibes. We are all about the good times. Dance until it feels alright. All night. We're all about the good vibes. All about the good vibes. I will make you forget all your sorrows, let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. Gente, ó, tô com três filézinhos aqui, ó, de tilápia, empanadinha já, comprei ela assim. Comprei ela na Sexta-feira Santa pra fazer, né, no almoço, e aí sobrou aqui, aí eu vou fritar hoje, tá bom? O arrozinho, ó, já tá quase. O feijãozinho também, gente, olha a carinha dele. E é isso, gente, já coloquei o óleo ali pra fritar, agora eu vou fritar o peixinho. E vou fazer uma saladinha de alface e também acho que vou fritar uma batatinha, tá bom? Aí vocês vão acompanhando aí e eu mostro pra vocês depois assim que eu finalizar aqui a jantinha de hoje, tá? É bem simples, super rapidinho, mas tá um cheirinho muito gostoso aqui, gente. E eu tô morrendo de fome. Então, bora lá terminar aqui de fazer a minha jantinha. Gente, nossa jantinha ficou pronta. Meu arroz aqui, ó. Gente, ficou pronta nossa saladinha, nossa batata. Aí fritei o peixinho aqui também, aí tem refri, farofinha. E o arroz e feijão também já ficou prontinho e agora a gente vai jantar, lindonas. Foi bem simples, mas deve estar uma delícia. Lindonas, outro dia por aqui e deixa só eu mostrar esse recebido maravilhoso que chegou lá da Pingo de Gente. Pra quem me segue no Instagram, eu já mostrei por lá, tá bom? Por isso que eu abri já aqui esse recebido. Olha só, gente, prepare o coraçãozinho aí,
E eu vou deixar passando também algumas fotinhas, tá? Das peças que tem lá na Pingo de Gente, que você pode encontrar aí pro seu menino, pra sua menina, tá bom, gente? A Ju trabalha desde bebê, né, até o número 4. Então, pra você aí que precisa comprar roupinha, calçado, lá você encontra tudo. E a Ju manda pro Brasil inteiro, tá bom? Ela faz entrega pro Brasil inteiro, ela envia, né? E também, gente, pra quem é minha inscrita aqui no canal, né, e seguidora lá no Instagram, tem 10% de desconto na loja toda, tá bom? Então, se vocês querem adquirir, né, as peças da Pingo de Gente, vocês garantem, né, com o meu cupom de desconto, 10%. Vou deixar passando o meu cupom de desconto aqui na tela, tá bom? E agora eu vou mostrar esse conjunto perfeito, gente, pra vocês. Olha isso, gente. Esse conjuntinho aqui é do tamanho 3, veio pra Sofia, né? Da Minnie, gente. Olha só que riqueza esse conjunto, né? Ele é de moletom, ele tem gorrinho aqui, né? Tem a touquinha. Ele é super quentinho, né? Vem até as orelhinhas. Olha só que graça, gente. Eu fiquei encantada. Olha só essa cor, né? E ela tem também, gente, conjuntinhos da Nike, da Adidas, pros meninos. Tem também do Mickey. Olha só que coisa mais linda, gente. É muito quentinho. A Sofia já provou, a gente tirou uma fotinho. Eu vou deixar aqui na tela também pra vocês verem como é que ficou no corpinho dela. E, gente, é perfeito, tá? Posso garantir pra vocês que é maravilhoso. E a gente ama, né? Peças da Pingo de Gente, não tem nem o que falar. Olha essa calça, coisa mais linda. Olha aqui o pezinho também, gente, né? Fica maravilhoso. Eu peguei o número 3, ele é um pouquinho grande a blusa, mas a calça ficou certinha, né? E vai dar pra ela usar, né, no inverno inteiro agora desse ano. E eu tô apaixonada, gente. Nossa, a Juliana arrasa com as peças lá na loja. Então, eu vou deixar aí o cupom de desconto pra vocês e o link do Instagram da Pingo de Gente na descrição do vídeo, tá bom? Pra vocês entrarem em contato e fazerem também as suas compras, tá bom, lindonas? Espero que vocês tenham gostado muito. Nós amamos aqui em casa, né? E, gente, é perfeito. Vocês vão amar aí pro seu pequenininho, né? Pro seu pinguinho de gente. Então, é isso. Mais um recebidinho, né? Dessa loja maravilhosa da Pingo de Gente. Muito obrigada, Ju! Lindonas, vim aqui finalizar esse vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado muito do vídeo de hoje. Deixe muito like nesse vídeo que me ajuda na divulgação do canal. Se inscreva também aqui embaixo. Venha fazer parte da minha família. Eu vou amar ter você por aqui. Não se esqueça, tá, gente, de ir lá conhecer o cantinho da Diário da Rita, tá bom? A Rita vai ficar super feliz em receber vocês por lá. E eu também, né, vou ficar imensamente grata a todas vocês que forem lá deixar aquele hashtag Vim pela Mayara Cândido, tá bom? Então é isso, fiquem com Deus. Essa semana tem novidades aqui no canal. Super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!